Eu sou nascido e criado aqui em Santo Aleixo. Minha família, meus antepassados, meus pais trabalharam em fábrica de tecido, meus avós trabalharam, meus bisavós trabalharam em fábrica de tecido. Né? Eu fui o primeiro que rompi com essa lógica. Né? Mas, para variar, eu fui pesquisar trabalhadores têxteis na fábrica de tecidos aqui em Santo Aleixo. Então, porque, na verdade, a minha infância e até a trajetória da minha família foi bastante marcada pelo trabalho na fábrica de tecidos. Olha, essa fábrica da Auton chegou a trabalhar 1.800 operários. Teve uma época que ela rodava constantemente, né? Só parava para lubrificar, o tecelão mudava de lançadeira, de tiar, mas era direto, 24 horas trabalhando as máquinas. Então tinha muito, tinha essa aqui e a fábrica de Andorinha, que trabalhava muitos operários também, então era muito movimentado. Quando era hora de almoço, que a fábrica pitava, saíam todos para almoçar, né? Olha, essa rua aqui de Santo Aleixo, a gente olhava cera só, era imensidade, muito mesmo. A fábrica de Santo Aleixo, ela faliu em 78, mas a fábrica de Andorinhas demorou um pouco mais, então eu cheguei a vivenciar um pouco desse cotidiano, como que era a fábrica, eu me lembro pequeno, e que o nosso cotidiano era marcado com a sirene da fábrica. Ah, o pessoal vai entrar 11 horas, então a gente sabia mais ou menos que estava na hora de ir para casa, para tomar banho, almoçar e ir para a escola. No meu dia a dia era assim. Mas também tinha um outro aspecto, porque um dos militantes, um dos presidentes do sindicato, no pré-64, foi meu avô, Astério dos Santos. O que a gente tinha aqui eram as duas fábricas de tecidos. Então, trabalhava nas fábricas de tecidos e lutava pelos direitos, né? As fábricas fecharam, cada um tomou seu rumo. Mas muita gente que veio de fora com essas fábricas trabalhando e a gente no sindicato lutando pelos direitos das pessoas. Quanta gente que veio da roça, cada moça bonita, analfabeta. Sou nordestino, sou paraibano. Na década de 50, parecia até um êxodo, sabe, lá do Nordeste. Todos, praticamente todo mundo queria vir para aqui, para o Sudeste, né? Porque eu morava numa cidade também industrial, lá no Nordeste. Mas lá o salário era um terço, até menos um terço do daqui. Trabalhava na roça, plantando milho, feijão, batata. Estava brabo. A gente trabalhava o dia inteiro para ganhar R$2.000. Para ganhar R$2.000, para comer, beber e vestir. Eu vi o meu sogro, que sabia onde era. Eu cheguei para aqui, dia 28 de julho, dia 29 eu entrei na fábrica. Entre meados de 1930 e início da década de 1940, as duas fábricas de Santo Aleixo foram adquiridas por empresários que mudaram bastante o perfil, né, ou a política dessas indústrias. No caso da fábrica de Andorinhas, o empresário Herman Mateis, e no caso da fábrica de Santo Aleixo, o empresário Otton Bezerra de Mello. Vai se intensificar, né, a construção de vilas operárias, canalização, otimizar a iluminação, e também vinculado com questões associativas, práticas associativas dos trabalhadores, patrocinando blocos carnavalescos, clubes de futebol. Na verdade, a fábrica começou a participar muito mais do cotidiano dos trabalhadores de Santo Aleixo. E o dono da fábrica era vivo, a irmã era viva, era gente muito boa, família ótima. Quando eles não davam assim, um aumento, eles sempre davam. Mulher, 4 metros de pano para fazer roupa para trabalhar. E o homem ganhava 6 metros para fazer calça, camisa. Nascido e criado aqui. Infância boa, só mato, bola, caçar, estudar. Não gostava muito, mas tinha que ir, né?
Isso aí. Naquela época, nós fizemos até a quarta série, porque a quinta série já era admissão. Então, meu pai não tinha como pagar a admissão para entrar no ginasial, certo? Então, nós tivemos que parar, eu e a minha irmã. Então, eu com 10 para 11 anos, eu parei de estudar, não pude mais estudar. Que filho de tecelão, né? Não tinha. Não tinha como. Só aqueles que eram chefes da fábrica, né? Pessoas que trabalhavam aqui, que eram políticos, vereadores, donos de lojas, comerciários, né? Essas empresas de tecidos foi uma extensão da escola para muitas crianças, muitos adolescentes, que entravam, nós entrávamos para trabalhar aos 14 anos, né? Então, ali a gente tinha uma noção, aprendia uma profissão. Nos obrigava, não, nos incentivavam a estudar, fazer cursos, entendeu? E isso ia, tudo ia, não é, ajudando a ter disciplina, cumprir obrigações, né? A gente aprendia o sentido da hierarquia, né? Nós não gostávamos de andar à toa na rua. Nós saímos à noite só quando saía para ir ao cinema. Porque, na época, as meninas não gostavam de namorar rapaz que não estivesse trabalhando. Então, se a gente ficasse andando muito na rua, aí a gente estaria como fosse um malandro, um preguiçoso. Então, a gente preferia se esconder porque não tinha emprego, não podia trabalhar na fábrica, automaticamente não podia namorar. Meu pai era analfabeto, mas ele era participativo nas reuniões do sindicato, dava opinião. Ele era muito afoito no movimento sindicalista, como também no movimento comunista, né? Nós viemos para aqui, papai ficou viajando, comprando galinha lá na roça, ovos e vendendo aqui. A gente, todo mundo começou a trabalhar nessa fábrica de andorinhas, aquela que tem lá em cima. Os adultos entraram e ele aumentou a minha idade para poder eu entrar, porque estava precisando de mais gente trabalhando na casa, né? Porque o dinheiro era pouco para sustentar tanto filho. A criança que completasse 14 anos, a fábrica empregava, mas os filhos comunistas não empregavam. Quando eu completei 14 anos, a minha mãe estava separada do meu pai. Aí minha mãe foi comigo pedir serviço na fábrica. Aí o médico atendeu naturalmente, como se nada tivesse acontecendo. Quando chegou na hora do meu exame, ele achou que eu estava com verme. Eu tomei o lombrigueiro, minha mãe voltou comigo lá, chegou lá, o médico disse que não tinha mais vaga. E nesse dizer dele, a minha mãe se desesperou, começou a chorar, chorando muito, porque minha mãe viu logo que ele tinha sido instruído para não me deixar passar no exame. Aí o médico também, com pena delas, acabou dizendo que não, ele não tinha culpa, não, que tinha sido o gerente da fábrica, chamado Reinaldo, que não queria que eu entrasse por causa do meu pai, que era comunista. Aí eu trabalhei ali de 15 a 18. Aí, 18, a fábrica mandava embora novamente. Não sei por quê. Quando você fazia 18 anos, mandava embora. Aí eu fiquei trabalhando novamente até 21. Eu fiquei trabalhando até 21, porque aí eu me casei. Não foi com esse. Com uma porcaria de um aí que não valia nada. Não valia nada, um tremendo 7-1. Que se fazia passar por agente da Polícia Federal, mas era identidade falsa. Eu casei, conheci a Maria, casei. Aí também, aí senti a necessidade de que eu tinha que me esforçar mais para proporcionar uma vida melhor para a minha família. Aí comecei a perceber que para eu poder ter um padrão de vida melhor, eu teria que voltar aos estudos. Aí eu voltei a estudar. Entendeu? Aos 32 anos, eu voltei a estudar. Aí comecei a fazer cursos,
no Senai. E aí passei para ajudante de contramestre, que é um cargo já um pouco melhor. Depois passei a contramestre. Aí depois passei a supervisor, supervisor de turno. Todo o serviço é sob a responsabilidade do contramestre. E é um serviço que eu gostava de fazer, porque pratiquei muito, para mim aquilo já era fácil, eu gostava até de fazer. E até hoje, eu sinto, pudesse eu pegar um tiar, desmontar todinho, jogar aqui, são muitas, muitas peças. Se eu pudesse, botava um tiar no chão, desmontar, desmontava ele todinho novamente e botava para trabalhar, que é um serviço que eu adorava fazer. É, eu entrei trabalhando numa seção chamada espula. A gente fazia a espula, a máquina fazia, né, a espula, com o fio, enrolava o fio. E depois eu passei para a fiação. Na fiação, eu fazia o fio, quer dizer, a máquina, né, eu não. A máquina fazia o fio. E o tiar faz isso, vai para lá, vem cá, vai lá, vem cá, vem batendo o fio, chegando o fio até encostar no pano, entendeu? Traz o fio, a lançadeira leva o fio, aí o tiar traz para cá, encosta o fio no pano, aí abre, aí passa outro fio, ele vem, encosta outro fio, deu para entender? Então é isso, até que forma o pano. Aí já ia enchendo os canelos para fazer outra coisa para tecelar, fazer o pano. Como é que dava o nome? É... Fazia o fio, fazia o canelo. Aí saiu o fio. Dali, para a bobina, fazer coisas grossas. É. Da bobina aqui para a orquideira. Orquideira já fazia o couro, o cano, para depois ir para a remendação. Então, na fábrica, eles colocavam aviso para que o operário tivesse zelo no material que era fornecido para fazer o pano. Só que o material que eles entregavam ao operário era material de segunda ou de terceira, muito ruim. Então, eles penduravam, botavam um aviso lá. O meu pai, então, revoltado, pegava um montão daquele material ruim e pendurava no aviso. E ninguém o chamava atenção. Todos sabiam que era ele que botava o material ali, mas ficavam quietos, porque respeitavam, tinham medo dele. Tomar conta de um quartelão de tecelagem é muita responsabilidade, tanto com a vida das pessoas, como também a perfeição do tecido, né? Ele tem que trabalhar, as tiagens têm que estar sempre com boas condições para não prejudicar, para não fazer tecido defeituoso, né? Quando eu via a criança estragando material, eu chamava a atenção deles. Falei, não faça isso, meu filho. Isso aqui custa dinheiro. E se nosso patrão subir, nossos patrões, eles são muito bons. E se eles subirem e melhorar, a gente melhora também. Aqui a gente fazia um nalho nessa fábrica aqui de baixo. Um nalho que era um pano assim, mas muito branquinho, sabe? Muito sensível. Quando ele estava bom, você ficava no canto de braço cruzado, não fazia nada. Era muito bom, mas quando ele botava para fazer buraco no pano, mas, nossa senhora, você sofria, hein? Eu e mais um amigo havíamos feito um curso em Paracambi. Era um curso de cronometrista. E esse cronometrista, o que a gente faríamos? Você tinha que cronometrar todo o tempo do empregado. E eles botavam um material de primeira qualidade e mandava a gente cronometrar. E, na realidade, não era esse material que era acostumado a trabalhar.
porque ele botava aquele material bom, o operário, a máquina estava em funcionamento e ele ficava parado. Então, se ele estava parado, poderia tocar mais duas tiares ou mais fusifiação, dor de dedo e etc. Entendeu? Então, eu não concordava com isso. E com isso, eu tive um problema sério com a parte administrativa da fábrica, que era a parte do gerente, do mestre, etc. Até que teve uma vez que eles mandaram que eu fizesse serviço, falei que não ia fazer. E ele falou, mas seu colega faz, se ele faz, mas se algum dia estiver doente na minha casa, em cima de uma cama, nem o senhor que é gerente, nem ele, nem fulano, nem Beltrano, não vão visitar. Agora esse povo que está aí, o próprio operário, eu tenho certeza que eles vão lá em casa me visitar, caso eu esteja doente, entendeu? Aí com isso tudo eu falei com eles e fui demitido pela minha arrogância na época, né? Final de semana, a gente trabalhava até o sábado. Aí chegava o dia de domingo, o dia era nosso. A gente andava aí por meio desses matos, aquele grupo de moça, né? Sempre um pai junto, um pai de uma moça junto. A gente fazia aquelas excursões gostosas, sabe? A gente ia em Magé, de bicicleta. E à tarde, sempre tinha tarde dançante, né? A gente ia à tarde dançante, saía da tarde dançante, ia para o cinema. Aí a gente preenchia o domingo. O clube ali, o dono do bar, tinha um chiqueiro de porcos atrás do clube, sabe? Atrás do clube. Aí, poxa, os bares que tinha ali, poxa vida, naquela época, a gente, para ir lá, tinha que ser esporte. Esporte, paletó, um fedor tremendo, as luzes tudo acesa. Aí o que, é que a gente fazia? Eu não tinha condições de estar toda semana comprando paletó, roupa esporte. Aí a gente trocava, sabe? Eu trocava. Um dia eu trocava com um, no outro trocava com outro. E assim a gente ia levando a vida, assim, naquela até brincadeira, mas brincadeira sadia. Né? A gente não tinha para pagar a entrada do cinema, né? Aí a gente ficava esperando começar. Depois que começava, o dono do cinema já tinha vendido, já todos tinham entrado, aí tinha a garotada ficar por ali, né? Aí era a hora do rateio. Tratava rateio, né? Aí um dava 500 réis, outro dava 200 réis, outro dava um tostão. O que apurasse para ele estava bom. Aí botava a garotada para dentro do cinema. O cinema é engraçado, não, naquele tempo era cinema mudo, né? Então tinha aquele conjunto do regional, né? Cavaquinho, violão, pandeiro, a gente ficava escutando aquilo e assistindo o filme. Isso é uma coisa que marca na cabeça da gente, eu não esqueço. Eu gostava muito de filme, muito mesmo. Gostava muito de filme, assim, mexicano. Eu passava um filme mexicano, eu não perdia. Gostava muito de filme também, assim, de aventuras, filme de amor. Gostava muito. Olha, o filme que eu deixei, que ficou gravado na minha mente foi o Você Já Foi à Bahia. Foi o filme que foi a estreia do cinema. Tinha um pedacinho que falava, você já foi à Bahia, nega? Não? Então vá. Eu não sei o resto, não lembro. Às vezes apresentavam assim, calor, programa de calor, show. E eu, ele gostava de cantar, né? Então eu apresentava o cantor, eu gostava de cantar a música do Bob Nelson, Paulo Bob, e eu gostava muito de cantar. E às vezes eu estava em casa, daqui a pouco chegava uma pessoa, ah, o Carmelo mandou te chamar para cantar um negócio lá. Aí eu ia lá, atendia, né? Se tu fores, meu amor, um dia embora, levas contigo meu coração, pra alegrar a viagem e teus sonhos,
cantando com meu triste coração. Ai, Maria, ai, Maria, ai, Maria, ai, Maria, por tua causa não sei qual será o meu fim. Ai, Maria, ai, Maria, ai, Maria, ai, Maria, por você é que eu canto triste assim. Eu sempre ia no futebol ali no campo do Andorinhas. Ficava muito animado. A gente ia lá para paquerar, pra arrumar namoradinho de fora. Ah, eu sempre gostei muito. Carnaval, baile, futebol. Eu era gamada no futebol. Gostava muito. O Guarani era patrocinado pela fábrica daqui. E o Andorinhas lá. No início, era normal, você podia jogar, né? A gente novo, trabalhava na fábrica, jogava aqui no Andorinha, trabalhava aqui, jogava lá embaixo. Mas quando você atingia assim, a maturidade, já no time principal que eles falavam, aí era exigido. Se eu trabalhasse lá embaixo, praticamente eu era obrigado a jogar lá embaixo. E vice-versa. Para agradar o atleta, né? Ele empregava um irmão, um parente. Entendeu? A gente também não pegava aqui num serviço muito bravo. O serviço era mais light. Eu gostava tanto que fui convidada para ser candidata à rainha do Guarani, né? Mas a gente tinha que vender votos. Quem vendesse mais era a rainha. Eu vendi menos do que a que ganhou para a rainha, fiquei como madrinha. E tinha as princesas, né? Mas eu ganhei o que eu queria ganhar, ser madrinha do time. Fizeram uma malcriação comigo, né? Mandaram eu estudar. Que comprar voto, o quê? Vai estudar, menina. Ah, eu não liguei, não. E o Magé era o maior clássico e maior rivalidade ainda, até hoje, é Guarani Andorinha. Mesmo com toda a amizade que tem hoje. Tem amizade, pá, mas quando a bola rola, né? Aí é diferente. Cerveja espera lá fora, lá dentro, é. Todo mundo quer ganhar, né? Era pegado. Tinha agressão, briga, todo dia. Todo jogo, né? Todo jogo tinha briga. Não tinha o que não tinha. Tanto dentro do campo como na torcida. Quem ganhava, brigava. Quem perdia, brigava. Brigava quem queria, quem não queria. Nós tivemos um jogo aqui, que era da igreja ali, a campanha do sino. Nós jogamos lá embaixo. Ia ser 3 jogos. Mas o segundo jogo aqui só teve 20 minutos. Chovendo, deu muita briga dentro do campo. Aí, na época, o padre pediu para acabar o jogo e a campanha também, né? Porque não teve condição, teve um jogo e meio só. Nem um jogo e meio não teve, porque um foi 20 minutos só. Mas fazia parte, no fundo a gente até gostava. Porque... Tinha um jogo Guarani-Andorinhas, lá em Andorinhas, e a maioria do time do pessoal do Pico era Guarani. E nós chegamos lá em Andorinhas, no campo, o Guarani estava perdendo de 1 a 0. E se empatasse, o Guarani seria campeão. Eu só não lembro que ano foi isso. E nós chegamos lá, começamos a incentivar o Guarani. Aí o Guarani fez um gol e nós invadimos o campo e acabamos com o jogo, o Guarani foi campeão. Meu pai sempre foi andorinha. Aí nós fomos criados lá embaixo, aí passamos a gostar do Guarani, né? Mas, por exemplo, eu vim para andorinha. O Andorinha foi o time que me acolheu e eu era Guarani de coração. E passei a ser Andorinha de consideração, porque
Lá embaixo, eu quase não joguei nos times do Guarani. As minhas oportunidades foram dadas tudo na Andorinha. Fui campeão Andorinha em 1970, invicto. Joguei ainda 71, 72, se não me engano. Aí, em 73, eu fui... Teve um jogo aqui, a entrega de faixa, e o pessoal do Botafogo me viu gostar, né? Se agradaram. Fui lá, fiz um teste, treinei duas vezes, aprovei e fiquei lá. Aí machuquei o joelho, fiquei enganando. Cheguei a fazer teste na Olaria, mas na época eles ofereceram dinheiro lá, eu achei pouco. Aí machuquei o joelho, não... fiquei com medo de operar, aí tive que parar, aí não tem jeito. Gostava muito do carnaval. Fui até Porto Estandarte um ano, né? Da tribo Guarani. Era bonito, era verde e amarelo. Era tudo cheio de... tudo com penas, né? Penacho e aquelas calças com aquelas franja na blusa. Saía os caboclos cheios daquelas roupas de pena, né? Era muito bonito. Quer dizer, era bonito pro lugar e pra época, né? A fantasia dos blocos de Santo Aleixo era parecia uma escola de samba do Rio. Eles eram muito luxuosos mesmo, eles eram luxuosíssimos mesmo. A prefeitura ajudava, mas mesmo assim, eu não sei como que arrumava tanto dinheiro para fazer tanta fantasia tão bonita. Eu não posso te dizer como era a minha fantasia, porque é muito complicada e eu não tenho nem foto. Rasguei tudo, joguei fora. Aqueles penachos assim, pegando por aqui, assim, caindo assim. Era muito bonita. Ah, aquilo é coisas do passado. Hoje em dia não faz mais parte da minha vida, que eu sou cristã. Qualquer carnaval que tiver, qualquer bloco, eu tô atrás. Ali era o sindicato há anos atrás, né? Onde se fazia reuniões, né? Sobre o trabalho, negócio de... Sei lá, quando a gente tinha bolsa de estudo, que a bolsa chegava, era ali que a gente ia lá pegar. Eu não lembro de nada disso, não lembro mesmo. Teve tempo de greve aí. Essas pessoas mais velhas do que eu, que é capaz de informar bem. Porque eles falam muito aí de pessoas, de grevistas, que apanharam, né, que ficaram até doente, com problema de pulmão por causa disso. Eu não gostava. Nunca gostei de greve. Nunca gostei. Eu nunca gostei de violência, essas coisas assim que... Sei lá, porque eu acho que era tão bom a gente trabalhar em paz, ter paz com os outros, né? Eu gostava de ganhar, né? Tá certo. Se desse, eu ficava feliz. Mas se não desse também, eu não gostava de greve, não. Não fazia greve por causa disso, não. A gente tinha que entrar na greve, né? Porque se trabalhasse, entrava no pau, né? Se rodasse a máquina, entrava no pau. Mas eu mesma fazer e ficar de deboche com o patrão, nunca fiz, nunca gostei, não. Eu não era grevista. Eu era reivindicador do meu direito. Entendeu? A pessoa que não tem, que é negado o direito dele, ele tem que lutar para pegar o direito dele. Senão, ele passa fome. Teve uma ocasião que o sindicato arranjou 20% sobre salário, né? E eles não queriam dar os 20%, o pessoal fez greve, não queriam a trabalhar de jeito nenhum, né? Porque foi uma coisa que nós ganhamos, né? Ganhamos a questão da justiça. No dia que foi julgado o salário mínimo, nós assistimos uma reunião
lá no Ministério. E lá, o pessoal do patrão estava lá. Ele chama o chefe do sindicato lá e oferece um dinheiro, conforme ofereceu para o nosso chefe. Abriu o cofre lá e falou assim, ó, dois, você escolhe o que você conta, você quer, para você deixar isso de bom. Ele falou, não, eu estou aqui a serviço do operário, nem a serviço do patrão, não. É, já no início dos anos 40, já tem relatórios, por exemplo, de investigadores do DOPS, dizendo quem são os operários comunistas de Santo Aleixo, de Magé. Então, vem a denominação desses personagens e ainda caracterizações. Ah, ele é muito abusado, ele é brigão. O comunismo era um bicho-papão. Os que lutavam pelo trabalhador eram pinchados. Até porque a dona da fábrica aqui fazia procissão, aí saía cantando. São Miguel Arcanjo, abaixo o comunismo ateu. A gente observa muito que dizendo, não, fulano de tal, não, ele não era comunista, ele era do PTB. Não, ele não era comunista, ele era do sindicato, mas não era comunista. Mas, ao mesmo tempo, esses mesmos operários, até aqueles que não têm nenhuma ligação com o Partido Comunista ou nunca teve, mas têm orgulho de dizer que Santo Aleixo era conhecido como Moscouzinho. Mas eu não me considerei comunista, eu sempre gostei das lutas, mas vivia no meio deles, né? Vivia eu e minha mãe aqui. Não tinha hora de chegar. Naquele tempo não tinha luz, não tinha nada. Tinha um ônibusinho, a gente vinha, chegava ali no centro. Tinha um botiquinho ali, furreco, ruimzinho. Comprava uma caixa de fósforo, uma vela. Às vezes, companheiros que estavam juntos, né? Eu morava para esse lado, inclusive. Vou te levar em casa, Lúcia. Eu digo, não, não precisa ninguém me levar em casa, não. Vou sozinha mesmo. Acendia a minha vela e vinha-me embora. Ainda tem um retrato do meu médico, meu amigo, está ali. Irum Santana. Esse médico, ele era político mesmo. Ele era lutador mesmo, coitado. Ele diz que começa a organizar reuniões clandestinas, né? Sobretudo aqui no bairro do Pico, na casa de militantes, começam a reunir, tentar aproximar os trabalhadores do programa do partido. Eu juntava esses homens, reunia esses homens aqui dentro da minha casa. Minha mãe ficava no cantinho dela lá, nunca reclamou nada. Mas eu tenho certeza que ela orava, cuidava de mim nas orações. Nos anos 50, por exemplo, teve campanha aqui. Campanha pela Bomba de Natal, campanha pela paz contra a bomba atômica, campanha do Petróleo é Nosso. Numa dessas campanhas, uns comícios que foram realizados, foi na Praça de Andorinhas, né? Se eu não me engano, foi pela campanha pela paz contra a bomba atômica, né? Em que estavam discursando vários militantes, entre eles o Dr. Irum Santana, e chega a polícia, né? E parece que um dos policiais tenta dar uma coronhada na cabeça do Dr. Irum, e um militante coloca o braço na frente, chega a quebrar o antebraço. 1949. Meu pai foi preso, foi espancado pela polícia na Praça de Andorinhas. Ele lutou com o policial. Dizem as pessoas que viviam na época, que assistiram, que ele quebrou até um guarda-chuva lutando com a polícia, batendo também no policial. Ligava a Rádio Marinque Veiga, quase que o dia todo o Brizola estava lá falando. Por quê? Porque já estava já querendo fazer um golpe para tirar o João Goulart, os militares, né? Então, quer dizer, a coisa correu porque todos estavam ouvindo e a coisa chegou aqui. E, é claro, o sindicato aqui forte, a coisa chegou aqui. Thank you.
O pior foi em 64. Né? Trabalhava no sindicato, meu marido. E todos que trabalhavam ali eram pessoas muito boas, gente, toda gente daqui que trabalhava ali. Aí foi nessa época que eles inventaram em política dizer que o sindicato era comunista. Um dia, quando a coisa aconteceu, o golpe, a revolução, o que aconteceu? Começaram a caça às bruxas, né? Então, a caça às bruxas foi o quê? Todos aqueles, sendo ou não sendo comunistas, eles foram pegos, como meu pai foi pego, dentro da fábrica. O que eu ouvi dizer da família, de conversar comigo sobre o meu avô, por exemplo, que no dia 31 de março de 64, ele estava em casa à noite, escutando o repórter Esso, né, o rádio, e dizendo as notícias e tudo mais, e que ele, quando foi à noite, deixou a casa, deixou sua casa e falou, eu tenho que ir para o sindicato. Né, como se já estivesse já, imaginando da repercussão que teria o movimento, né, que começou lá em Minas. Então, ele veio para o sindicato, e daqui não voltou para casa. A Astéria ficou 2 dias abrigada na minha casa. Mas o Astéria era muito tranquilo. As coisas acontecendo aí, carro para baixo, para cima, um alvoroço tremendo. E ele, normalmente, lendo jornal, como se nada tivesse acontecendo. Aí, no segundo dia que ele estava na minha casa, veio um outro refugiado chamado José Santiago. José Santiago também veio com a carabina, com a espingarda. Estava com a espingarda na mão. Astéria, Astéria, cai fora daí, Astéria. Vão te pegar aí, você não está vendo. Vão cair fora. Aí é que a Astéria saiu. Foi aqui para o Pico. É, e ele daqui se embriou na mata e se escondeu em Petrópolis, na casa de alguns parentes. Eu tenho uma imagem de por trás do sindicato, que as pessoas passavam com lanternas, com faróis, né, aquela coisa assim, em busca de pessoas, achando que as pessoas estavam escondidas ali. Apedrejaram o sindicato tudo, quebraram geladeira, puseram fogo, queimaram tudo, e tinham lá policiais, pessoas batendo palma. Foram em busca dessas pessoas, achando que eles estavam ali dentro do sindicato, que dentro do sindicato tivesse arma, tivesse bomba, e não tinha nada disso. Astéria, o avô de Felipe, era presidente do sindicato nessa época, né? Então, eles pintaram com ele, coitado. Ele foi preso, muito espancado, né? Aquela filharada toda pequena, né? Então, ele morreu de paixão. Meu irmão Astéria foi presidente, parece, por 3 vezes. E foi muito bem até 64. Ele foi espancado mesmo. Mas aqui em Magé. Botaram a cabeça dele dentro de um saco com água. Quando ele estava vendo que ele estava quase indo, tiraram. E os caras... Nós fomos um dia visitar ele, ele estava com o rosto todo arranhado. Deram soco em grey nele, na delegacia de Magé. Ah, em 64, graças a Deus, eu fui muito feliz. Ele correu muito atrás de mim, mas não pegou. Não pegaram, não. Ó, aquele é maior. Mas quiseram botar a mão, quiseram. E se me botar, só estava morto. Porque a vontade dele era matar mesmo. Só por vir, Josef, do Conselho Fiscal do Sindicato, então fazia parte. Eles achavam que todo sindicalista era comunista. Era comunista, então os comunistas deveriam morrer. Então fizeram uma força aí e correram atrás dos pobres aí. O pobre correu para todo lado. Aqueles que botaram a mão, sofreu muito. Aqueles que botaram a mão. Mas os que não botaram, graças a Deus, está tudo vivo. Meu cunhado nunca tinha entrado em sindicato. Aí veio a Revolução de 64, sabe o que fizeram? Vieram prender meu cunhado, que era marido da Vesga, que era meu marido.
Os políticos sem vergonha daqui de Santo Aleixo. Acharam que ele era esposo da minha tia, né? Foi uma, algo que eles tiveram para poder atingir a ela. Então, prendeu o meu pai e ele estava trabalhando, eu lembro bem disso. Ele saiu da fábrica 1:30 da tarde e uma pessoa falou com ele que ele iria vir em casa para ele trocar de roupa e voltar, que ele tinha que dar um depoimento. A polícia entrou dentro da fábrica e pegou meu pai. Foi arrastando meu pai já de dentro da fábrica para a delegacia. E xingava ele de tudo quanto era coisa, de comunista safado, de tudo mais. Então, isso foi dia 1º de abril. E eu tive a minha casa invadida lá no Pico, né? Que foi a procura do meu irmão. A revolução foi no dia 1º, né? No dia 4, eu fui para Magé. Aí, acabaram de me botar em cela, me puseram incomunicável. Eles mandaram colocar todos os presos políticos à disposição da DOPS. Tinha um ônibus esperando, e esse ônibus estava cheio de pessoas, e ele foi levado até a delegacia de Magé, e lá ele ficou preso. Eu não lembro quanto tempo ele ficou, só lembro que ele foi solto no dia 12 de abril desse ano, que era, marcou porque era aniversário da minha irmã. Vão levar meu pai e eu tenho que ir na delegacia. E minha mãe não queria deixar eu ir e eu fui. Eu fui. Eu entrei na delegacia, eu tava com 18, 19 anos naquela época. Eu entrei e o delegado zombou de mim. Eu sou pai, é um safado comunista. Ele tem mais é que apanhar mesmo. E eu pedi, pelo amor de Deus, que soltasse meu pai. Que meu pai não era nada daquilo, meu pai era um trabalhador. Lutava para criar a gente. Mas, mesmo assim, eu não vi o meu pai mais, já estava lá para dentro. E naquela noite mesmo, eles levaram ele para Magé. Muitos que foram presos e apanharam muito, né? O meu pai, ele contou que ele não contava para a gente, que ele não apanhou. Mas ele, quando chegou na porta da cela, ele levou um chute, né, assim, por trás, e ele caiu sentado. Só soltaram ele no outro dia, mas o corpo dele era... Ele veio sem a camisa, sem a aliança, sem o calçado, e o corpo dele era sangue pisado puro, de tanto que ele apanhou. A filha falou, vamos, papai, não brinca não, que a coisa é feia. Aí pegaram a bicicleta e foi daqui lá para Pau Grande, sabe? Quando chegaram, passaram aqui no DPO, já tinham os três companheiros deles presos, e eles não sabiam. Mas Deus é tão bom que ele passou e ninguém viu ele, porque acho que ele era muito pequeno. Aí não viu ele, e ele foi de bicicleta para lá. E lá que eu levei ele para a casa da minha irmã, que morava bem longe, lá para o lado da cidade. Lá, ele ficou 1 mês e 14 dias fora de casa. Ele estava sumindo com o pessoal. E tá lá, aí os caras chegaram. E o médico lá de Alcântara caiu da cama. Eu falei, caiu da cama? Caiu da cama e morreu. Tem lógica isso, o cara cair da cama e morrer? Não tem, né? E entrou dentro de casa lá o policial, virou minha cama, virou tudo, e eu sentada na mesa, não podia fazer nada, né? Eu sentada e não podia falar nada. Foi na hora que eu senti o medo deles pegar meu filho no lugar do pai. Era isso que eu tinha muito medo. Nesse tempo eu participava da Legião da Boa Vontade. E eu contribuía com 2 cruzeiros para a sopa. Sargento, tem um irmão seu aqui, ele é da Legião da Boa Vontade. O que é que faz com ele? Ah, vocês aí que sabem. Ô, sargento, o cara dá
Como é que pode isso, dizer que o cara é agitador, é incendiário, o cara dá dois cruzeiros para a sopa dos pobres, ajuda os pobres? Aí ele estava desesperado, chorava por causa dos filhos, por tudo, né? Porque o negócio não foi brincadeira. E eu estava esperando um neném. E esse neném, no dia que eu ganhei o neném, nasceu morto, né? Essa criança nasceu morta. Aí, passados uns 5 dias, eles deram licença. E ele veio, coitado, em Magé, para apanhar o corpo da criança do Hospital de Magé, aquela casa de saúde. Ele enterrou o filho dele sozinho, na bicicleta. Ele levando ele na bicicleta, enterrou em Magé. Viu meus documentos? Não tinha nenhuma passagem pela polícia, né? Não tinha nenhuma queixa. Aí os caras, só pode ir embora, tá liberado. Quando eu fui preso na rua. Tava no meu serviço. E fui preso junto com o falecido Astério, em abril de 1968. Foi aquela coisa para me dar notícia, porque, né, eu grávida e tudo, e eu já tinha passado por isso com meu pai, né? Meu primeiro pensamento é fazer o que eu tinha feito com meu pai. Tu me deixa ir lá na delegacia, deixa eu ir lá pedir pelo meu marido, porque não sei se vão sumir com ele, não sei para onde é que vão levar, então me deixa lá, mas não foi possível, porque já passei mal e do emprego mesmo, lá do meu emprego mesmo, já fui transportada para o hospital. E na beira de abortar, de perder o meu filho, que já estava uma situação grave, já estava indo para 3 meses, né? Me retiraram dali, botaram na viatura e me levaram para o DOPS de Niterói. E o investigador no trajeto daqui para Niterói foi me fazendo as perguntas mais impossíveis. Perguntas, inclusive, agressivas, me coagindo a dizer coisas que eu não aconteceu comigo. As reuniões que eu participava, reuniões secretas que eu participava, com quem participava, quem eram as pessoas, e eu dizendo que não sabia de nada, que eu não sabia, que realmente não sabia, né? Eu sabia que meu pai fazia essas reuniões, mas eu não ia falar. O baque foi tão grande que eu levei o resto da gravidez mais internada que em casa. Fiquei 2 dias sem comer, que eu fiquei 2 dias preso sem comer, porque a comida que me deram era uma comida estragada, eu tive que jogar fora no vaso e passei aquele período. Aí houve intervenção do Lar Fabiano de Cristo, porque o Valdir de Aguiar, esse sargento, comunicou imediatamente lá embaixo. Telefonaram lá para onde eu estava preso e me soltaram. Aí me soltaram e soltaram o Astério também. Toda vez que tinha qualquer evento, 1º de maio, ou qualquer greve, ou qualquer mobilização, por precaução, ele era detido, né? Os familiares dizem que nas últimas vezes, quando a polícia chegava, ele calma, fala assim, ainda quer jantar, quer almoçar, porque ele já sabia, aquilo já virou de praxe para ele, no final, né? Mas que o fato que, principalmente nas primeiras prisões, ele teve um impacto muito grande na saúde dele, né? Ele tinha problemas no ouvido, né? Questão problemas de pressão arterial muito grande. Né? O doutor Irun dizia que a pressão dele subia muito e ele ficava sempre muito preocupado quando ele deixava o consultório. Na verdade, foi disso que em decorrência disso, que meu avô veio a falecer em 77. Porque na minha família falava-se muito pouco do meu avô Astério. Né? Porque ele foi preso depois de 64, a família sofreu um bocado, com várias prisões e tudo mais. Então, havia um certo silenciamento em relação ao meu avô. Mas, de tanto falar que eu parecia, que é isso, eu começava a perguntar, quem é? Né? Não, seu avô já faleceu, mas eu não conheci, né?
seu avô já faleceu, e é isso, aquilo. E aquilo sempre ficava impactando. E minha mãe dizia que, até curioso, porque quando eu era pequeno, chovia, de tanto ouvir falar no Astério, no Astério, no Astério, quando chovia, eu dizia, mãe, a gente tem que ir lá no cemitério, porque o vovô vai morrer afogado. Que dizia que meu avô estava no cemitério, então chovia, né? Então tinha essa coisa. E, na verdade, eu ficava questionando muito, sobretudo a minha mãe, quem foi Astério e tudo mais. E ela começou a me contar um pouco sobre a atuação política dele e tudo mais. E muitos operários sofreram muito. Eu, graças a Deus, não sofri, não. Porque, sei lá, não sei se eu sabia viver, conviver com todo mundo, né? Porque a gente conviver com as pessoas, de repente, ver a pessoa apanhando, sendo torturada, a gente fica triste, né? Muitas famílias sofreram. Isso é uma marca que ficou aqui em Santo Aleixo, porque não sei como foi ir para fora. Mas eu só sei que Santo Aleixo é uma cidade que, se for ver, eu acho que quem não tem um parente tem um amigo, quem não tem um amigo... É quase que todos sofreram com essa revolução, que foi uma coisa muito triste, que marcou até o dia de hoje. E continuei trabalhando. E aquela perseguição, aquela zombaria na fábrica, e contramestre era tecelano, tinha um contramestre que era um pernambucano sem vergonha, onde odiava comigo o máximo. Mas eu disse, eu não vou largar meu serviço, não posso largar, não posso ir embora, eu tenho que terminar meu tempo aqui, eu tenho que terminar meu tempo de contribuição para sair da fábrica. Agora eu posso falar com você isso aqui abertamente, mas durante a ditadura você não podia começar. Se eu viesse tocar no assunto, mas como é que foi que seu Luiz foi preso? Ah, foi preso. Não, você não podia, não tinha como você entrar em detalhes, porque você não sabia se aquela pessoa estava sendo seu amigo, te dando um apoio moral por causa daquela situação que você passou, ou se aquela pessoa vinha conversar com você para você colher mais alguma coisa. Ai, entendeu? Então, foi um período dificílimo mesmo, que é, eu digo você, que é superar. A gente esquecer não esquece, sabe? Superar, a gente vai superando aos poucos, mas não há coisa, nunca vai se dizer que esqueceu, porque não esqueceu. Quando a fábrica entrou em decadência, começou, você já imagina, eu trabalhava com 150 pessoas, jovens, adolescentes, adultos. Você já pensou, até parentes trabalhavam comigo. Ter que demitir é duro, entendeu? É duro, mas tinha que cumprir ordens. E as pessoas nem sempre entendiam, né? Achava que eu tinha que dar um jeitinho. Não, mas, poxa, eu preciso muito, um parente mesmo. Poxa, você vai deixar acontecer isso? Parou a tecelagem, a fiação continuou. Aí eles me puseram para trabalhar na fiação para aprender, só que eu não conseguia, assim, ficar muito ligeira como eu era na tecelagem, na fiação, porque eles me deram um mês para me ficar ligeira, né?
E na tecelagem eu comecei de criança. Mas aí, a partir daquela abertura econômica que teve, a abertura do mercado brasileiro, os produtos chineses invadiram, né? Aí invadiram aqui, aí era uma concorrência desleal, né? Porque eles jogavam os tecidos aí a preço de banana. Tanto é que o ciclo da indústria têxtil praticamente acabou. Eles não poderiam fazer aqui barato conforme eles mandavam para aqui, porque tinha muito operário para eles pagarem, né? E também eu acho que eles ficaram um pouco contrariados, né? Porque o pessoal gostava muito de fazer greve. Fez falta, né? Porque quando parou, porque o pessoal ficou sem emprego, aí teve um sair para um lado, outro para outro. Outros que tinham época de se aposentaram, e assim ficou. Fez muita falta essa palavra. O funcionamento dela foi muita falta. Desempregou todo mundo, mas começou todo mundo a ir para fora, né? Ir para São Paulo. É, eu mesmo comecei a procurar, trabalhei em Barreto, em Niterói, trabalhei numa fábrica de couro em Guapi. Aí tiraram as máquinas todas, né? Mandaram para outros lugares onde eles tinham fábricas. Ficou parado. Agora funciona como lavanderia, né? De hotéis. Eu só tenho tristeza de uma coisa. Tenho muita tristeza de ver muita gente aí passando necessidade e a fábrica fechada e eles fazendo hotel e vivendo de hotel para lá, os netos, né? Para lá, ganhando os dinheiro dele, e a fábrica é fechada, não vende, não aluga, não faz nada, está tudo fechado. Então, a maioria do pessoal daqui trabalha fora. A maioria para o Rio, Niterói, Caxias. Aqui é pouco. Aqui é bom para viver, mas viver daqui não é... hoje não é legal. E quando tinha as fábricas, né, todo mundo acostumava, aquele salário, a vida era outra. Eu sonhei que... a fábrica tinha vendido... O dono da fábrica tinha vendido a fábrica. Mas não era para fazer nada de bem. Era para fazer um cemitério. Que ali não estava dando mais, não. E para fazer o quê, né? Era pobre. Aí inventa um negócio aí... Inventa um negócio aí e pega pobre, mata e leva para lá. Naquele momento, a fábrica parou de rodar, a vida parou de rodar. Né? E agora talvez seja o momento de ver que realmente a fábrica parou de rodar, mas a vida não parou de rodar. E você lembrar do passado faz a sua vida rodar.